Ninguém aqui desqualifica isso do impeachment. Muito pelo contrário. Impeachment é fundamental no presidencialismo. Não existe mais a ideia da irresponsabilidade do que governa. Não existe mais, como diziam os franceses, o rei não erra. Não existe. O Estado sou eu, como Luiz XIV, não existe. O impeachment é fundamental. Mas o impeachment, para que não seja golpe, tem que ocorrer dentro de um devido processo legal, em que se respeite as garantias do processo penal, em que digam quais são os fatos, e que exista uma apuração isenta e imparcial, e ocorra o crime de responsabilidade. O impeachment é muito bem-vindo no presidencialismo, mas a Constituição também é bem-vinda. Ambos têm que ser respeitados. Ambos têm que estar colocados. Impeachment não se separa dos pressupostos constitucionais. Um impeachment realizado com ofensa aos pressupostos constitucionais, me desculpem, é golpe. Me desculpem, é rompimento institucional.